Eu sou o Jonathan, e eu vim aqui para falar do novo elemento da Ilha Fronteira do Fogo. E ele não é terra, não é frio, e nem ar. Mas sim algo mágico. É o psíquico. Por essa ninguém esperava. Um novo elemento foi descoberto. O psíquico é o primeiro elemento mágico, quem sabe se virão mais. Afron, quero dizer, a ilha psíquica se revelou estar completamente acordada, e novos monstros surgiram. Estou tão impactado que não sei nem mais o que dizer. Vou ficar por aqui mesmo, e apresentar os monstros novos em um outro vídeo, onde focarei em seus detalhes. Então tchau, e deixe o like.